Olá, meu povo querido. Nós estamos hoje, por uma boa causa, indo mais uma vez para a nossa querida Minas Gerais. E ao sair do estado de São Paulo, a gente já começa a perceber a diferença de, como que eu posso falar, de terreno. É, vou usar o termo terreno, vai. A gente já começa a divisar as serras, os morros, o clima. Estou eu aqui, Madalena. Bom dia, Madalena. Bom dia, gente. Nós vamos agora para Minas Gerais. Temos um assunto para resolver lá. Um assunto que eu sei que muitos ficarão felizes se der certo. Pessoas que estão do nosso lado, que são todos vocês inscritos do canal, e a gente vai nessa quarentena, né, onde tudo tá fechado ainda. Já passou de ser quarentena, é. Sextentena, já passou de cinquentena, sextentena, setentena, oitentena, e lá que vai, hein. Mas nós temos que ir, então a gente vai lá. Deus há de nos guardar, irmos lá e voltarmos em paz e encontrar todo mundo bem, com saúde. Nós estamos com saúde também, graças a Deus. Antes disso, eu já liguei, porque eu fui chamado, né, com a Madalena para ir lá para resolver uma situação. Aí eu falei, mas a gente pode ir mesmo, tem certeza? Vocês não vão ficar preocupados? Não, de jeito nenhum, pode vir. Então nós estamos indo. Estamos chegando aqui já na divisa do estado de São Paulo com Minas Gerais. Estamos nos aproximando de Andradas, cidade do queijo, pão, do vinho, do suco de uva, de pessoas amáveis, até onde eu sei, né? Estamos chegando lá, estamos gravando para que vocês então acompanhem alguma coisa a respeito dessa nossa ida até Minas Gerais. Ali atrás o sol estava bem mais aberto, aqui já começou a fechar um pouquinho, mas por causa da serra, viu, gente? Aí eu ia falar, mas eu perdi o fio da meada. Eu cortei você sem querer. É bem na hora que eu ia falar. Perdoa eu. Ah, terra do Aisson! Era isso que eu ia falar. Terra do Aisson, estamos chegando na terra do pão de queijo. Coisa boa, bom demais. Muito à noite, aí eu disse assim pra Madalena, essa chuva abençoada que tá caindo é prenúncio de um dia lindo amanhã. Não vai esfriar, e de fato não tá esfriando, tá fresco. E aqui eu sabia que também não estaria chovendo. Pode até que chova lá mais pra frente, mas é aquela chuva que vem e já vai. A natureza tá meio de ponta cabeça, né, gente? Que coisa, não? É chuva de verão no inverno. Culpa do homem que vai devastando a natureza. Se bem que nem começou o inverno, né? Pessoal, é o seguinte, a gente... nós estamos muito felizes, porque o nosso canal é um canal, graças a Deus, bem aceito. E tem muita gente entrando. Muitos casais, muitos senhores, senhoras, pessoas de 50, 60, 70 anos. E agradecendo a gente por estarmos buscando esse material para eles. Aí eles vão relembrando do tempo de infância, do tempo que eles trabalhavam na roça. Tem deles que chora, não há dinheiro que pague. O nosso canal é um canal realmente voltado pro saudosismo, né? A gente consegue resgatar lá nos corações aquela saudade do tempo que matava um porco, matava uma galinha. Do tempo que a gente amarrava cachorro com linguiça, gente. Hoje não tem mais jeito, não. Velho ditado. Então, entrou um casal esses dias, foi antes de ontem, conversou comigo e falou assim que moravam na roça, mas por conta dos filhos, tiveram que vir para a cidade e sente muita, muita saudades da roça. Ela falou assim, nós fomos colonos e agora estamos aqui na cidade,
nesse sofrimento, só na saudade. Ali é Andradas, né? É, mas não dá pra poder ver mais. É. É, nós estamos passando por fora de Andradas, viu, gente? Por fora, porque eu fiquei sabendo que tá fechado um lugar, não dá pra entrar por lá. Então, e aí conversou comigo, nunca vi a pessoa, mas já me identifiquei com o espírito dela. E tem uma senhora da Assembleia de Deus, lá da Bahia, conversa com a gente sempre. E muitas pessoas conversam conosco, isso é tão bom. Isso me rejuvenesce quando eu vejo que o nosso canal está sendo bem aceito por vocês. Então, assim, dizer muito obrigado é pouco. É muito pouco. Não tem palavra no meu dicionário que possa traduzir o carinho que eu e Madalena estamos tendo com vocês. Não tem. Já teve gente que entrou no canal e disse assim: olha, ora por nós para que a gente possa comprar um pedacinho de terra para a gente fazer uma casinha na roça. E a gente tem orado. Temos, nós temos orado. Pedimos a Deus que Deus possa conceder a essas pessoas, assim como concedeu a nós, a graça de poder ter o seu pedacinho de chão. Não custa nada a gente fazer isso. E se custasse, eu pagaria para fazer também, tem mais essa. Mas como Deus é bom e sabe de tudo, né? Sabe todas as horas, correta para tudo. Teve um inscrito, ele é de Minas Gerais, lá do alto, lá de perto de Belo Horizonte. Graças a Deus ele conseguiu um dinheirinho e já vai comprar o sítio dele. Gente, é o seguinte, eu e Madalena vínhamos ali na pista, aí de repente nós vimos uma placa que a pessoa vende pavão. E eu quero ter um pavão ou dois lá na minha rocinha, se Deus quiser. Por conta disso, vimos uma outra placa escrita assim: Fábrica de Doce Duas Irmãs. E como eu gosto de sempre conhecer algumas... conhecer pessoas, né? Lá vou eu com a Madalena, procurando no meio desse cafezal aqui, ó, o lugar dessa fábrica. Então nós vamos devagarzinho até nós chegar lá. Vamos ver o que vai dar essa aventura nossa aí. Tomara que dê só coisa boa, só positividade. O lugar aqui é muito bonito. Pra variar, né? É ali, ó. Tem bastante madeira ali, ó. Tem um caminhãozinho, baú. Vamos ver o que nós vamos encontrar aqui, pessoal. Torça pra que dê certo aí, viu? Chegando devagar, com cuidado, porque a gente não conhece as pessoas, então tem que tomar muito cuidado para não cometer erros. Perguntar se pode, né? Bom, vou desligar a câmera porque eu não sei se pode continuar ligando, tá bom? Bom, gente, nós conhecemos a proprietária da fábrica, o nome dela é Adriana. Conhecemos uma das pessoas que trabalha com a venda, que o nome dela é Michele. Tivemos uma recepção muito calorosa, pessoal muito educado. Estamos levando doce, estamos levando biscoitinho, estamos levando mel. Olha, só não fizemos a matéria porque, graças a Deus, tem muito serviço e eles não estão dando conta. Olha que coisa boa de se ouvir. Fala. Você pegou mel? Eu não lembro. Aqueles melzinhos que você comprou? Ah, o melzinho. É, sim. Aqueles melzinhos de cápsula. Achei que é porque eu ia pegar o de pote, depois resolvi. Aí, conclusão. Acabamos fazendo uma bela amizade. Retornaremos numa outra oportunidade. Se a Adriana estiver ouvindo e vendo esse vídeo, Adriana, muito obrigado pelo carinho. Michele, muito obrigado pelo carinho. E os nossos inscritos, depois que nós fizermos a matéria, se eles quiserem passar aqui para conhecer esses produtos deliciosos que você fabrica, Adriana, com a tua equipe, com certeza eles ficarão muito felizes por tudo. Estamos levando então alguns dos artigos vendidos aqui e agradecemos a Deus por esse carinho dessa família que nos recebeu. E eu já estou comendo biscoito, gente. É, biscoito que eles vendem aqui é muito bom, viu? Ó, não sei se dá pra vocês verem. Dá pra ver. Vê. Depois
depois eu vou filmar. Ah, dá pra ver, Magalhães. Dá pra ver. Delícia. E viajando assim a gente tem. A gente gosta, né? De... Bom, isso aí. Vamos sair aqui agora, vamos pegar a pista e vamos continuar a viagem. Um abraço a vocês e vamos continuar na nossa aventura, por assim dizer, que seja, né? É o pavão mesmo? É. Nem vindo. Vai ficar pra depois. Não sei se é aqui. Depois eu vejo com mais calma. Agora que eu vou entrar na pista, com calma, e vamos seguir em frente nossa viagem. A 500 metros aqui. Sim. Pavão vende a 500 metros. Ah, então é mais pra frente? Deixa pra próxima agora. Gente, eu vou saindo do meu carro agora. Eu vou fazer uma visita pra uma pessoa muito querida aqui. Há muito tempo atrás, eu e Madalena passamos aqui, ó. Vou pegar minha máscara ali. E nós encontramos esse senhorzinho querido, que eu já fiz até uma matéria dele no meu canal. Vou pegar minha máscara aí que eu preciso dela. Ele tá ali sentadinho. É um senhor que a gente aprendeu a querer bem. Lembra da gente, meu amigo? Tava lembrando você por aí, ó. Aqui é o que ele faz, gente, ó. Pensa num homem caprichoso. Ó, ele produz essas. Aí, ó. Aí quem tá ali, ó. Olha lá, ó. E o senhor tá bem? Graças a Deus. Aí isso aqui. Lembra da gente então? Lembro ali. Hoje mesmo eu tava lembrando. Lembrando, falei, por que não chega? Nós conhecemos ele, gente, ali atrás, né? O senhor tava em outro ponto, né? Era ali. Era outro ponto. Agora já tá aqui, ó. Eu peguei vim pra cá desse lugar aqui, pus uma água ali. Ah, mas olha só. Ai, eu vou querer tomar dessa. Olha aqui, olha que camarada caprichoso, gente. Dá uma olhadinha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês uma coisinha. Olha aqui o que ele fez aqui, ó. Olha. Olha, que coisa, rapaz. Onde você achou essa fonte d'água, moço? Foi furada no barranco ali, ó. Ô, meu papai do céu. Coisa boa, é coisa boa. Ele furou do barranco. Puxou na mangueira aí, ó. E olha, gente, olha o que ele produz aqui. Eu já coloquei uma vez, vocês vão ver. Olha, que capricho, que capricho. Olha, cesta. Ó, cesta. O que é isso aqui? Opa, o celular. Só tem que comprar aqui. Nossa senhora. O que que é isso aí, bem? Por garfo e colher. Ah, de colocar garfo e colher. Entendi. Ah, eu vou querer tomar dessa. Olha só, colocar garfo e colher, gente. Muito caprichosinho. E a Madalena comprou. Madalena comprou do senhor, tá lá em casa, guardada. Já foi usada, já. Já foi usada e volta e meia ela tá usando. Essa rodovia aqui, gente, ela vai para Pouso Alegre, nesse sentido aqui, ó, que tá nosso amigo. Para cá é Pouso Alegre. Para cá, no sentido que tá meu carro, vai para a região de Andradas ali, ó. Poço de Calda também, né? Poço de Calda pra cá, Andradas pra cá. Aí onde tá indo esse caminhão aí? Lembra que é João Bigode, bem? Olha, gente, dá uma olhada no samburá. Ô, seu João, é samburá isso aqui, não é? Pra pescar? É samburá. Olha aqui. Cestinho de roupa, hoje tem bem mais coisa que aquela. Tem bem mais coisa, cestinho de roupa. Ó, pessoal, passando aqui, ó, nessa rodovia, pra quem está indo sentido a Poço de Calda, passando depois de Ipuyuna, ele está à esquerda. Aí a cestinha que ele está fazendo. Você acabou de fazer? É, fiz ontem. Fez ontem? É, já vi que eu acabei de fazer agora há pouco. Entendi. Aí, ó. Ê, seu João, que bom te ver, seu João. Aí, pessoal, dá uma olhada nisso aqui, ó, para colocar a panela quente em cima, ó. Sai 15 cada. Aí, ó, para colocar a panela, que belezinha, ó. Tá vendo? Essa cesta aqui é R$50. Olha lá. Tem mais aí, ó. Tem. Tem uma outra muito bonita ali, mais barata. Agora essas peneiras aqui, hein, Madalena? Essas peneirinhas trabalhadinhas. Essa levou uma.
Aqui que cesto, ó. Não é que bem feitinho? No capricho, hein? E tá vindo esse bambu da onde? Ah, esse aqui vem do mato, cara, né, que a gente pega. É, né? Ah, aquele outro bambu, qual é o nome daquele bambu lá que nós conhecemos lá? A taquara mesmo, a taquara, esses dias eu tava com um amigo nosso. Esse aqui. É, e ele mostrou pra nós o que é a taquara. Esse aqui. A taquara ela é especial pra isso, né? Tá isso aqui, o serviço que atura. É, e ele, eu não sabia, o bambu nem sempre dá certo. Nem sempre ele explicou lá pra nós. Faz, mas não é igual. Faz, mas não é igual. Não fica servindo bonito. A taquara, ela racha facinho, até tem um barulho gostoso quando ela racha, né? Assim vai partindo dela. Outra coisa que o seu João também faz, gente, é esteira para carro de boi, né, seu João? Faz esteira para carro de boi, para colocar no teto também da casa. É, faz também, aqui também, faz, né? Tudo. Ah, achou um coisinho. Aí, ó. Aí, que belezinha. Aí dá para levar coisa pequena. Ah, vassoura também. Agora a vassoura, eu não sei de onde é que vem, não sei se o seu João produz, seu João. Não, essa aí vem do Paraná, eu faço também, mas aí não foi o filho. Ah, mas na vassoura, da outra vez não ia passar aqui, é bom levar uma dele, né, Pedro? Faz também, Zé. Quanto tá o valor dela hoje, seu João? A 20. Então, gente, olha lá, essa vassoura que a Madalena mais gosta. É. Vou beber uma aguinha aqui agora. A aguinha é daquela menininha do seu João ali, ó. De onde tá vindo essa água? Vem dali do barranco ali, ó. Fazer aquele barranco ali, eu mandei bater a boca, ela tirou ela. Olha só. Mas ficou uma beleza. Que aguinha boa. Boa demais. O senhor vem pra cá que hora, seu João? Ah, ainda 6, eu tô aqui. Verdade? O senhor mora onde mesmo? Santa Rita. Santa Rita. É, agora tem que falar com o seu João de máscara. Agora você tá parecendo aqueles... Ó, não vai levar mal, tá? Não. Ô, pessoal, eu me lembrou aqueles filmes de faroeste, seu João. Só que agora, seu João, você vai ficar do outro lado da lei desse jeito que essa máscara, ué. Olha que interessante, né, pessoal? Não tem, não tem. Agora tá lá, olha lá. Olha lá o bigodão do homem lá. Porque agora tá mascarado, né, Madalena? Todo mundo mascarado, inclusive eu, ó. Ah, deixa, Madalena, mostra aqui a máscara que você faz. Arruma. Ô, pessoal, ela, essa, ela tá torta. Essa máscara aqui que a Madalena vai filmar. Deixa eu arrumar primeiro. Olha só, seu João, vai arrumar a máscara aqui do garoto. Eu coloco na cara e eu não gosto muito disso aqui, não. Essa máscara aqui que Madalena. Vira pra cá. Que Madalena faz, ela fez pra mim especialmente, sabe por quê? Para embaçar o óculos, ó. Aí eu posso falar, posso conversar. O senhor não usa óculos, né? Graças a Deus, né? Graças a Deus. É, eu preciso, aí tem que falar. É, aí fala, aí eu começo a embaçar e vira um. Agora aqui não, ó. Esse som fica até bonito. Aí agora eu tô aqui do lado do seu João aqui, ó. Eu tô brincando com ele, vocês sabem que eu tô brincando com ele, porque agora tá todo mundo de máscara, né, seu João? Tá, agora tá de. Todo mundo de máscara. Ah, outra coisa, seu João, aquele leitinho, quem é que deixa lá? Mostra lá. Ali um rapaz que tira leite do lado de lá ali. Aí gente, ali tem um galãozinho. Eu não tô enxergando ali, nada. Daqui. Eu vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Olha só como que o povo daqui de Minas é. Ainda, né, seu João? Eu vou atravessar a pista, vocês estão vendo aqui? Ó, eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem uma estradinha, tá? O homem vem dali, pessoal. O seu João disse que esse galãozinho fica aqui, ó. Aguardando quem? Aguardando a pessoa que vai vir buscar. Deixa eu ver se já pegou. Cheinho de leite, pessoal. Cheinho de leite. Oh, meu Deus do céu. Eu tô vendo coisa, meu pai. Eu tô vendo coisa. Ainda tem gente boa nessa terra. E pelo visto, o seu João tá ali do outro lado, querendo ou não, ele também tá de olho, né? Ah, tá de olho. Ninguém vai parar e mexer. A pessoa sabe que o seu João tá do outro lado. Olha que coisa boa. Como é bom ver os amigos que a gente faz, gente. Vale a pena. Acabei de fazer essa surpresa para ele, porque da outra vez que eu passei aqui, era outro carro. Então o seu João não nos conheceu agora, ficou surpreso. Mas é bom quando a surpresa é agradável, aí vale a pena. Cheio de leite. Cheio de leite. É. Bom, seu João, seguindo, nós estamos seguindo, vamos ali na frente, na casa de um companheiro, mas foi bom te ver. Foi bom te ver. De uma outra vez que eu passar, que agora nós estamos numa correria. Correndo. É, agora foi nós estamos vindo aqui através de um telefonema que nos deram para resolver uma situação. De outra vez que eu passar com calma, eu vou ver se eu levo alguma coisinha do senhor aí. Tirar uma foto dele. Tá? Aqui, ó. Segura aqui. A carne do porco tá aqui, ó. Ah, esse homem aqui, ó. Paramos aqui para conversar com o senhor.
E o São João pegou e fez a gente comer da comidinha dele. Aí nós comemos a comidinha dele. Foi feito 4 horas da manhã. Eita. Pensa num homem caprichoso na cozinha. Aí ele fez, nós comemos aquela vez, agora não vou comer porque ali na frente estão esperando nós. Eu fui comendo bolacha. Hoje eu não quero, hoje eu tô cheia. Sim. Mas se eu tivesse com fome igual aquele dia, eu comia. Teve uma vez nós passamos aqui. Nós passamos aqui, né, Madalena? Aí eu dei umas garfadas. Eu não resisti. E eu também comi, tomei o café do seu João. Já, o café tá ali. É, aí nós compramos uma peneira. Você comprou dele, bem? Uma peneira. Foi uma peneira, né? Duas peneiras. Duas peneirinhas, não foi? Uma pra, eu levei pra Clarice. E a outra? E a outra eu fiquei. Ficou pra nós. Seu João, dessa vez eu vou agradecer, porque eu tô indo agora estão nos aguardando. Outra coisa, esse aqui vocês vão levar. Estão nos aguardando lá. São duas diabrobas feitas em casa, ó. Olha aí, ó. A filha mais velha, a minha, fez. Olha ali, ó. Eu vendo pra ela. Bem, será que você tá com... Quanto que é? R$2 cada um, mas não, mas você pega aí pra você. Não, eu quero te pagar, sabe por quê? Rapaz. O senhor vai automaticamente levar pra ela, ó, pessoal. Doce de abóbora caseiro, né? É. Sua filha que faz. É, minha filha que faz. Olha, seu João... Seu João tá querendo nos dar, mas eu faço questão de pagar, porque aqui tem mão de obra, aqui tem, tem gás, aqui tem tempo, gasto, tem tudo, e ela merece. Se eu vai levar o dinheiro pra ela, ela merece. Olha lá o cafezinho também. Lá, seu João, da outra vez que eu passei aqui, nós fizemos uma grande amizade, primeira vez que eu te conheci. Foi. Fizemos uma grande amizade, pensa numa amizade abençoada. Que coisa boa. Estamos indo pra lá agora, ligaram pra nós ontem. Que beleza. É. E aqui seu trabalho nesse cantinho, aqui seu escritório. É, meu lugar de trabalhar aí. Nossa, taquarinha, que belezinha. Olha só que... Rapaz, que fininha que ela fica. Fica tudo de um jeito só. Que capricho, hein? Fica tudo de um jeito só. Aqui é a sua cadeira para descansar o corpo. Aqui aí já tem... Tem a carta do governo de Minas aí, ó. Carta ao artesão mineiro. Eu vou ler isso aqui. Não, vai ler. O governo de Minas Gerais, através da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, por meio da Superintendência de Artesanato, tenho o prazer de entregar-lhe a Carteira Nacional do Artesão do Programa do Artesanato Brasileiro. Olha que beleza! Coordenado pela Subsecretaria de Desenvolvimento da Micro e Pequenas Empresas, Empreendedorismo e Artesanato do Ministério da Economia. A carteira tem validade em todo o território nacional e se apresenta como uma importante identificação, olha só que chique, que permite o acesso do artesão a cursos de capacitação, feiras e eventos apoiados por instituições públicas e privadas, inclusive pelo MEF, por meio do Programa do Artesanato Brasileiro e pelo Sebrae Nacional. Esta carteira é o início da formalização da atividade artesanal, sendo mais um passo rumo à estruturação de políticas públicas para o desenvolvimento do setor. Sua carteira é válida por 6 anos e durante esse período estaremos trabalhando para a conquista de novos benefícios para você, artesão mineiro. Olha só, rapaz, que chique. É, para trabalhar livre, tranquilo. Né, seu João? Pode. E o senhor merece. Não, é bom demais. O senhor merece, o senhor é um artesão e merece. A gente manda para o mundo inteiro. É, onde a pessoa... A pessoa passa aqui, para o carro, leva uma coisa e vai para longe. Vai para São Paulo, vai para longe. Vai indo, né? É. Isso eu mereço. Pode levar aí. Pega, seu João. Isso. Pega, porque aí tem trabalho, aí tem suor. E a gente quer evitar o máximo da gente... Que bom. Que bom te ver. Que bom saber que o senhor está aqui agora. Eu tava sentado almoçando e lembrando. Eu tem bastante carne de porco, que pena de chegar aqui. E essa carne de porco aqui de vocês é uma carne de porco da hora, hein? É. Oh, e não teve a festa de 9 de abril, né, moço? Aqui. Não teve a festa. Aqui. Problema aí, claro. Aqui em Santa Rita ia ser quando? Maio, agora. Pois é, deu zebra. Deu zebra. É. Que brincadeira, hein? Ah, mas Deus quiser. Agora o senhor conhece Sebastião Olímpio, né? Conheço. Então, Sebastião Olímpio, nós fomos convidados por ele para vir para cá na festa, tudo, um mês antes. Tava tudo acertadinho, nós íamos gravar, nós íamos fazer. Nossa, mas que bom. E deu tudo para trás, por causa do tal do coronavírus. É. Mas é assim, deixa eu te elogiar. Você plantou o que ali, seu João? Aí foi um pé de muxoco. Ah, pessoal, ele plantou um pé de muxoco aqui, ó. Faz tempo que tá plantado? Não, vai de pouco. E ele vai para frente, viu, seu João? Vai. Vai para frente, hein? Eu acho que
Vai sim. Isso aí é remédio para diabetes. Olha, pessoal, não dá para mostrar melhor, porque infelizmente não tem nenhuma folhinha, mas quem conhece muxoco já sabe. Sabe. É, os espinhos. Eu vou falar pro povo que é remédio para diabetes, arrumou muito pro povo aqui. É. E tem sido bom demais. Que beleza. E ali tem outro, né, seu João? Tem aqui um outro remédio que eu plantei. Essa é a sangria plantada aí. Sangria? É. É de afinar o sangue. É. Tem umas duas coisas de machixe que eu plantei lá. Tá bonito. Deixa eu mostrar o machixe. Aqui tem um. Aí, tem um aqui, ó. Tem um aqui. E aqui já nasceu, ó. É. Já nasceu. Quando fala machixe, pessoal, pra nós no estado de São Paulo é chuchu. Chuchu. É. E nós vamos fazer um viral aqui pra nós formar ele aí. É, que bom. Mas é bom demais. Mas foi bom te encontrar, foi bom passar aqui no seu trabalho, foi bom te rever, e assim nós vamos chegando. É, deixa eu mostrar um negócio ali, ó. É aquele rapaz que pega o leite, seu João? É, aquele que pega o leite. Ali, pessoal, o rapaz tá pegando o leite ali do outro lado, ó, caminhãozinho. Ah lá, ó, ele vai, ele abre o galãozinho lá, não dá pra poder ver, mas vou explicar. Ele abre o galãozinho, coloca um sugador, e o sugador... Né, seu João? Pega tudo, né? Olha lá, pessoal, ó. É que eu tô com o celular da Madalena, então não tem zoom. Mas ele enfiou uma mangueira lá dentro, ligou o sugador lá no caminhão e tá puxando o leite. Lá de dentro do galãozinho. Ei, coisa boa, é coisa boa, viu? Deus é tão bom que até isso ele me permite gravar. Bom, gente, eu vou despedir do seu João. Seu João, o senhor não repara, meu amigo. Eu vou chegar. Deus te abençoe. Diz que não pode pegar na mão, mas a gente pega. Não. A gente crê que tá tudo certo com saúde. Nós vamos embora, nós temos que chegar lá, tem hora para chegar lá. E a Madalena viu o senhor lá de longe, falou: olha lá, onde é que o senhor João tá? Porque nós passamos lá, o senhor não tava lá. Não tava, aí ela falou: olha lá, onde é que o senhor João tá aí, ó. Meu filho tá aqui. É, tá aqui. Aí. Bom, se eu conheço a minha esposa, seu João, prepara aí, ó. Olha lá, se eu conheço a Madalena, um presente pro senhor, seu João. A Madalena faz máscara, o senhor ganhou uma máscara nesse momento. Beleza. Tá bom, meu amigo? Tá bom. Deus abençoe o senhor. Muito obrigado por tudo. Vou chamar mais logo. Volto. Se Deus quiser, eu quero estar aqui mais vezes. Vamos acabar fazendo um bolinho ali, para fazer com o barbuço aqui. Eita, nós, hein? Que delícia! Que bom, né? Outro aqui, até nós ia cantar uma moto do Zé Olímpio. Que eu fiz. Do finado? É. Gente, deixa eu explicar, o seu João tá falando o seguinte, ó. O Zé Olímpio foi um dos que resgatou a tradição do carro de boi aqui na cidade de Ipuiuna. O Zé Olímpio veio a falecer e o seu João compôs uma música. Compôs uma letra. Nós ia cantar na festa lá. É. Festa. Ah, que judiação. Nós vamos cantar até o parceiro também de cantoria. É. Nós vamos cantar, nós ia cantar lá. Mas vai ter oportunidade. Não vai. Se Deus quiser. Não vai. Tá bom? Tá bom. Vai ter. Então nós vamos chegar lá, que nós temos horário para chegar, mas Deus abençoe o senhor. Inclusive, eu já fiz uma letra para esse coronavírus. Também? Meio logo nós vamos sortear ela. Faz isso. Nós vamos sortear ela. Faz isso. Grave e faz isso. Não, nós vamos sortear, pô, vamos ver. Isso é bom. Que vieram de acordo com o que aconteceu. Isso é bom. Mas é bom demais. Essas coisas são novidades para nós. É, coisa boa demais. Vai despedir dele, Ben? Você tem o WhatsApp? Tem. Tem, é só o telefone. É bom. É bom anotar. Deixa eu só finalizar aqui. Finalizar aqui nessa pecinha balançando aqui, ó. E até mais, gente. Foi um prazer. Dá um like aí para nós. Inscreva no canal. Que a nossa vida é assim. É Deus abençoando a gente por onde a gente passa. Graças a vocês, queridos.